Pessoal, no canal Só de Mecânica, o pessoal se inscreva lá, escreve toinha pra nós lá pra ver mais o que acontece dia a dia na oficina, né? A gente falar desse motor, essa range equipado com motor 2.8, né? Os caras chegou pra gente aqui na oficina que o cartão o motor tava com um barulhinho, o cara via que era barulho de válvula quando tava batendo válvula, né? Olha. Ó, esse barulho que acontece, a válvula fica folgada, ela fica batendo, né? Que esses carros aqui, eles usam uma regulagem de válvula, né? É um calibre aqui, ó. Pode ver que tem várias medidas, né? Conforme o carro vai um calibre para regulagem certinho das válvulas, né? E quando ele acontece de folgar demais, o cara liga lá, o carro fica fazendo esse barulho, né? O cara escuta que é um barulhinho de válvula que tava batendo, né? Agora aqui em cima é a regulagem dele, ó. Para afrouxar a porca, aqui em cima vai ter uma chazinha de fenda ali, ó. É igual a Fusca então, é igual do Fusca, o pessoal acostumado nas antigas a regular a válvula do Fusca, né? Só tem que deixar no balanço certinho, tudo aqui assim, né? Regular cilindro por cilindro, bem legal, tudo ali assim, né? Passa a paletinha aqui na ponta da válvula ali assim, né? Até ele ficar ajustado legalzinho, né? Pra parar esse barulho que tá fazendo, né? Deu bom então? Só mostrar ali pessoal o que acontece dia a dia na oficina aí. Uns barulhinhos ali, algumas coisas, de repente essa é uma regulagem de válvula aí. Deu bom então? Segue nós lá, nós se agradecemos.